Glória a Deus, que o Deus Pai, o Deus Filho e o Deus Espírito Santo te abençoem nesse momento. Mais uma poderosa oração da meia-noite, minha ovelha querida e amada e todos que o Espírito Santo está trazendo aqui pela primeira vez. Eu vou ministrar algo para a sua vida, por você, debaixo de uma revelação que Deus me deu. E eu não tenho dúvida que é para você. Porque Deus não falha, Deus não erra, Deus não fala com quem está ausente, Deus fala com quem está presente. Sabe qual foi a revelação que o Espírito Santo me deu? Que nessa madrugada eu estaria orando por filhos e filhas que ele visitaria nessa madrugada, depois que você ouvisse a oração e depois que você dormisse, ele te visitaria com a bênção da sabedoria. Deus te dará sabedoria. Quando Deus fala conosco, é porque algo já está acontecendo ou está muito próximo de acontecer. E o Senhor falou em meu coração que eu oraria por filhos e filhas dele que precisariam de ter sabedoria para resolver uma situação difícil, complicada. E você não irá resolver nem brigando, nem levantando a sua voz, nem na força do seu braço. Deus manda te dizer que se você tentar resolver brigando, na força do seu braço ou levantando a sua voz, você vai perder. Mas se você der espaço, confiar, acreditar, abrir o teu coração para receber esta oração, Deus vai te visitar com a bênção da sabedoria. Eu não disse inteligência. Inteligência vem de estudo, de livro. Sabedoria é um dom que vem de Deus. Você lembra o que foi que Salomão pediu a Deus? Sabedoria. Só Deus pode dar. Existem pessoas que hoje, nesse momento, estão enfrentando uma situação muito difícil e você não sabe como resolver. Tenha calma. Deus vai te visitar com a graça da sabedoria. E existem pessoas que estão aqui, que estão para passar por situações que você precisará de sabedoria. E quando isso acontecer, a bênção e a graça do que eu vou pedir aqui já estará sobre a sua vida. Você vai resolver com a graça da sabedoria que vem de Deus. E vai dar tudo certo. Pode ter certeza que tudo vai dar certo. Você crê? Escreve aí embaixo nos comentários que eu já quero orar. Senhor, seu primeiro nome e a frase: Senhor, dai-me sabedoria. Senhor, dai-me sabedoria. Escute o que eu estou te falando. Não haja por impulso. Existem situações que você não vai poder agir por impulso. Não vai poder agir sem pensar, porque você vai perder. Você vai precisar ter muita sabedoria. E o Senhor vai te dar. Os que estão aqui pela primeira vez, sejam muito bem-vindos, bem-vindas. Eu sou o Bispo Bruno Leonardo. E como eu digo sempre, aqui não é sobre religião. Aqui é sobre Deus. E se Ele trouxe você aqui, é porque ele já viu que você está precisando dessa bênção. Por isso que ele trouxe você aqui. Minha direção para você, que irá te ajudar muito, é que você se inscreva no canal. Para não só essa, mas como outras orações que eu fizer aqui, você receba gratuitamente no seu celular. Tá bom? Aí embaixo você verá a palavra inscrever-se em letras vermelhas. Vê? Você vai clicar. Quando você clicar ao lado, você verá o símbolo de um sininho. Clique também. E logo depois você verá a palavra todas. Você vai clicar. Somente isso. Tá bom? Seja muito bem-vindo. A partir de hoje, eu estou te adotando em minhas orações. Eu quero orar pela tua vida. Eu vou colocar aqui o fundo de oração e eu quero orar pela tua vida. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nesse momento, Pai, de oração,
Senhor, eu entro na Tua santa e poderosa presença. Pela vida, meu Pai, da Tua filha amada, do Teu filho amado, das minhas ovelhas queridas, Senhor. E eu quero pedir a Ti que no momento que ela dormir, no momento, meu Pai, que ela deitar, todos que estão aqui agora comigo e todos que me acompanharem em algum momento da madrugada, que, meu Deus, no sono dessa madrugada, o Senhor o visite, o Senhor a visite, com a graça e a bênção da sabedoria, que as próximas decisões da Tua filha, do Teu filho, não venham ser, meu Pai, decisões que venham dela ou que venham dele, mas decisões direcionadas com a graça da sabedoria. Porque, meu Deus, a sabedoria é um dom que o Senhor dá somente para aqueles que creem e para aqueles que pedem. Então eu te peço, dá sabedoria para a tua filha, dá sabedoria para o teu filho, em nome do Senhor Jesus. Feche os teus olhos, incline a tua cabeça e ore assim comigo: Pai, dai-me sabedoria para que eu possa conseguir resolver todos os problemas, tudo aquilo que representa um levante do inimigo na minha vida, todas as situações difíceis. Dai-me sabedoria para que eu consiga resolver todas elas. Diga: eu creio que nesse momento o Senhor me ouve, e quando eu adormecer, a graça da sabedoria me visitará, em nome do Senhor Jesus. Ore assim comigo: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz: amém. Diga: glória a Deus. Minha ovelha querida e amada, no sono dessa madrugada, o Espírito Santo te visitará, que Ele te dê muita sabedoria. Antes de você sair, eu quero que você clique aí embaixo em compartilhar. Escolha 7 pessoas. O Espírito Santo vai te mostrar quem são. E compartilhe. E que elas também recebam muita sabedoria. Amém? Nós vamos acreditar que essa situação será resolvida, não com a sua força, mas com a força de Deus. Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Fica debaixo da bênção. Até a oração das 5 da manhã.